Oi! Mas hoje, mas no programa de hoje, eu vou contar uma história muito triste. Música triste, música triste, por favor. Obrigado. Muito obrigado. Hoje de manhã, fui a uma loja de sapatos. Que queria comprar sapatos. Cheguei no moço e falei, moço, eu quero um sapato. Falei pra ele, moço, eu quero um sapato. Ele olhou pra mim, eu olhei pra ele. Ele falou, você não tem pé. Pra quem você vai querer um sapato se você não tem pé? Eu olhei, falei, é verdade. Hoje sou uma pessoa diferente. Hoje descobri que não tenho pé.